Olá! Olá! Ainda outro! Sobre mais! Serra! Salta já! Para achar! Assalta! Volta atrás! Todos, boa noite aqui em direto para o Facebook. Como é que é mandar aqui a chamarrita? É difícil? A garganta vai. Às vezes acerta, às vezes não. É há quantos anos que manda aqui a chamarrita? Já há uns anos. Tradição que passa de família em família? Como sim, é que é? Sim. E se calhar já o seu pai mandava a chamarrita ou não? Ou aprendeu com outras pessoas? Pai, balhava, mandava não. Ah, balhava.
E você... Na família tinha quem mandava. Sim. Também. E como é que foi as primeiras vezes? Tinha, se calhar, um bocadinho de receio, não é? De mandar, não é? Porque depois há aqueles mais velhos que sabem mais, mas eles também ensinam, não é? Claro. Isto aqui é uma... Isto quando há vontade. É isso mesmo, é isso mesmo. Boa, boa. Vamos ver aqui mais uma dança vossa. Sim. E agora, como é que é? Isto, o baile é mandado por sempre por si ou vai passando uns mandadores? Tem vários mandadores, tem vários mandadores. Ah, isso boa, é boa. Organizado pelo grupo. Sim. E o grupo é que orienta. Tem os mandadores do grupo e os mandadores do grupo. Pois já, há pouco estava aquele senhor ali a... Vão dando sinal aí o pessoal que há outros, outros que mandam, que não fazem parte do grupo, depois vão dando E é uma linda tradição. Sim. Até já eu ontem andei a dançar a chamarrita. Oi. Oi. E então não baila hoje porquê? Balhar. Diz balhar. E não baila hoje porquê? Porque eu estou a filmar. Então. Olha, obrigado. Então, boa sorte aí, boa continuação. Temos aqui mais um mandador da chamarrita. Então como é que é? O sol obedece ou não obedece? Obedece. Às vezes atrapalham-se um bocado, mas vai. Assim como eu, né? Ontem até estava, já estava mais a entrar de um passo ainda. já estava quase. É. Isso é fácil. E há muitos anos que manda a chamarrita? Há poucos. Poucos anos? É. Mas gosta disto? É, vivo isso. Boa. Força aí. Já. Vamos!
já temos aqui mais um mandador da chamarrita. Olá, boa noite. Olá, boa noite. Então como é que isto é, mandar aqui a chamarrita? É engraçado. Há quanto tempo é que faz isto? Aprendeu com alguém? Há 42 anos. 42 anos? Aprendeu com algum familiar? Sim, ou aprendeu aqui na... Este é o nosso mandador do Grupo Folclórico Etnográfico Pedro Miguel, faz favor. Ah, é? Este é o nosso mandador. É o mandador e ensaiador. Ensaiador, sim senhor. Boa, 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 boa. Ah, estás a ver? Já te apresentei ele, agora continuo. Tá senhor, bom. Sim, okay. Senhor, sim senhor. Então e o pessoal obedece aqui à chamarrita ou não? Às vezes, sim. Às vezes não sabe levar. É mesmo assim. O que é que se aprende? Sim, mas portanto, a chamarrita é do género de uma dança geral, não é? Vocês, o grupo, convidam pessoas que não fazem parte do grupo a dançar nas vossas festas. Sim. Como é que isso funciona? É um baile de folga. Só para eu perceber melhor. Porque, e também para as pessoas, também para as pessoas que estão ali a ver-nos, que também não sabem, não é? Como é que funciona? É um baile típico aqui dos Açores, nomeadamente aqui das ilhas do Grupo Central e Foros. Sim. Forge e Corvo. E é um baile característico dos antigos em que depois de um dia de trabalho se juntavam para bailar a chamarrita, que é chamada folga. E depois havia um mandador. E havia um mandador. Antigamente ainda havia o mestre de sala que só dizia quem é que entrava para dentro e quem é que não entrava. Hoje em dia é generalizado a toda a gente inteira. Pois é. Boa, boa. Obrigado. Não, não. Força aí. E cá estamos. É assim. Aqui nos Açores, cultura dos Açores. Estamos a aprender sobre a chamarrita. É ou não é, Margarida? É, sim, o que é que achas desta dança? Maravilhosa, é pena eu ir me trocar toda ali. Pois, sabes, a maior dificuldade para nós percebermos o mando é que nós não sabemos exatamente o que é que quer dizer quando, por exemplo, cruza a direita. É. A gente não sabe se temos que cruzar uma vez ou duas vezes. Eu ontem por acaso andei na chamarrita, mas... Não, mas eu estava um bocadinho engasgado. Ah, não, mas para a primeira vez, maravilhoso. Ah, adorei. Vá-valho, pessoal. Beijinho. Então, pessoal, até já voltamos com o bailarico. Já viram um bocadinho da chamarrita, das tradições aqui dos Açores, nomeadamente aqui do Grupo Central. Estamos na Ilha do Faial, em direto para todos vós. Beijinhos e abraços e até já. Beijinhos. Tchau. Tchau.